Olá, meus amigos do YouTube, tudo bem? Tranquilo, beleza? Olha, eu estou vindo aqui nesse vídeo fazer uma explicação aí, pessoal, a respeito de qual é o melhor peixe, né? Para nós criarmos em caixa d'água, né? Eu quero dizer para vocês, pessoal, o seguinte: para você, por exemplo, saber que peixe você vai colocar no seu sistema, você precisa observar alguns detalhes que são importantes, tá bom? Você precisa saber de algumas coisas antes de colocar os seus peixes na caixa, tá? Que são essenciais para o sucesso da sua criação, tá certo? E eu vou então aí, pessoal, mostrar para vocês, explicar em detalhe, bem detalhadamente, o que você precisa saber, tá, antes de colocar os seus peixes na sua caixa, antes de comprar os seus alevinos. O que é que você precisa saber, tá certo? E antes disso, então, eu vou fazer o seguinte, eu vou aí, ó, deixar a minha vinheta, tá, para você poder se inscrever, dar o seu like aí direitinho, tá certo? Porque isso vai ajudar muito o canal. E em seguida vou mostrar para vocês as informações que você precisa saber antes de comprar os seus alevinos. Beleza? Muito bem, pessoal, enquanto eu vou fazendo a explicação, eu vou mostrar para vocês aqui os meus alevinos, né, meus peixes, tá certo? Então, pessoal, é o seguinte, antes de você comprar seus alevinos, observa a que temperatura chega no mês do inverno, né, na sua região. Por exemplo, tilápias, tá? Tilápias e outros peixes mais, como o pacu e outros mais, eles resistem muito bem até uma temperatura de 15 graus. Olha, se na sua região, tá, vai chegar o inverno e acontece de ter uma temperatura abaixo de 15 graus, então você não deve fazer o quê? Comprar alevinos de tilápias, tá? De pacu e outras espécies mais, tá? Porque você vai perder esses alevinos, você vai ter muita dor de cabeça, muito gasto para comprar aquecedor, tá? E isso é muito trabalhoso. Então, olha, se você na sua região a temperatura chegar a uma temperatura aí abaixo de 15 graus, você precisa comprar alguns peixes específicos, como no meu caso aqui, né? Aqui no momento do vídeo, estou na fase de outono, né? E aí quando chega de madrugada já está esfriando muito, tá? E eu comprei então o quê? O que que eu comprei? Eu gosto, pessoal, de criar o quê? Gosto de criar tilápia. Só que agora, vou dar uma olhadinha aqui no... Vamos ver se dá para nós vermos aqui, pessoal, porque estão tudo escondidinho lá no fundo, né? Eu comprei carpas, tá? E aqui eu tenho carpa húngara, carpa espelho e carpa colorida. E essas carpas, elas resistem ao tempo do frio. Estão me entendendo aí meu pensamento? O que foi que eu fiz antes? Antes disso, eu comprei alevinos de tilápia, comprei alevinos de pacu, tá? E eu perdi 100% desses peixes. Por quê? Porque não segui essas orientações que eu mesmo estou passando essa situação. E agora o que foi que eu fiz daí? Comprei as carpas. E aqui, ó, acabou o meu problema, tá? Não tenho mais problemas de frio. Por quê? Porque estou pondo o peixe certo, tá? Na região certa. Aqui eu estou na cidade de Ponta Porã. Aqui o frio realmente não é brincadeira. O frio, o negócio aqui é brabo.
Mas as tilápias, as tilápias não, as carpas, elas resistem muito bem. Eu quis fazer o seguinte, eu coloquei então as tilápias e coloquei pacu no meu sistema. Morreram todos eles, eu perdi. Esses aqui todinho, pessoal, eu tirei agora de manhã cedo da minha caixa d'água, né? Aqui tem quase 100 alevinos, morreram uma quantidade muito grande de alevinos, né? E também eu estava percebendo ainda que eles continuam morrendo. Tá, aqui está a caixa d'água, tá certo? Olha, eu tirei e já tem mais alguns mortos lá, né? O que é muito triste para a gente aí saber, né? Que esses alevinos aí estão morrendo.